Oi, leitores de São Paulo para Crianças, eu sou o Igor Venner e essa é a Ana Lu Logartes. E nós estamos aqui na Carlos Baker Shopping do Shopping Eldorado. Bora conhecer? Vem! Pessoal, tô aqui com o Marcos, que é o presidente da marca aqui no Brasil. Oi, Marcos, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Sejam bem-vindos. É com muita alegria que a gente recebe vocês aqui nesse momento de alegria e a inauguração da 5ª Carlos Baker Brasil. Muito obrigado. Conta um pouquinho pra gente sobre a Carlos Baker. Muitos anos atrás, acredito que aproximadamente 6 anos, o Buddy gravou um programa no Brasil e teve muita audiência, e a final desse programa foi aqui no Shopping Eldorado, e ele recebeu aqui mais de 40 mil pessoas, e aí ele percebeu que ele tinha milhões de fãs, então ele decidiu abrir uma loja física, e nesse momento eu fui convidado por ele para esse grande desafio, que era levantar a Carlos Baker no Brasil, e assim foi. A gente conseguiu e o consumidor está extremamente satisfeito, feliz, e temos muitas lojas ainda pela frente. Fala um pouquinho pra gente, qual é o doce mais vendido aqui no Brasil? O número um de vendas disparado é o cannoli. Ele é o número um de vendas aqui em Nova York também. Então, mas o meu predileto, se você quiser saber, eu vou contar, é o lobster tail. O tradicional. Aquilo é manjar dos deuses. Nossa, se o senhor gostar tanto desse, esse eu quero provar, hein? Não vai se arrepender. Muito obrigado, então, Marcos. Então, vem pra Carlos Bake Shop. Vem!